será? Aí, deixa eu dar uma larga aí, pô. Roda a corte aí, ô. Vai, ô, Caltrão. Pega a corda lá. Tchutchuca. Rapaz, não mostra a perna por dentro aí, não, pai. Pega lá, matrô. Aí, pula agora. Peraí. Vai lá, Zavi, frente a porteira lá, ó. Aí. Mas ele não vai pular, não? Ele tá caçando jeito. Ô, dentro da porteira.